festa de cornetas e bandeiras foi bonita. O torcedor já acreditava na vitória do Sampaio. O Sampaio ganha de 2-1 o jogo tranquilamente. A galera do Sampaio Correia é animada. Aqui quem manda é o Tubarão. O tricolor confiante entrou no gramado pressionando o time do América. William Simões entrou na grande área do adversário pelo lado esquerdo logo nos primeiros minutos. O camisa 6 até cruzou, mas nenhum jogador apareceu para receber a bola e abrir o placar. Pimentinha aproveitou a posse de bola do tricolor e chutou de longe, tentando acertar o gol. O América aumentou a marcação e Paulo Henrique roubou a bola e entrou com velocidade na grande área, mas bateu de frente com a defesa do Tubarão. O Sampaio recupera a bola e faz várias tentativas de gols com Pimentinha e Márcio Diogo, mas o placar termina em 0-0. No segundo tempo, o tricolor entra com fúria e pressiona o adversário. Aos 21 minutos, Eloy rouba a bola e manda uma bomba para o gol e faz 1-0 para o tricolor. O Castelão treme com o grito da torcida. No meio da comemoração, o estádio fica sem energia e a partida é interrompida por 15 minutos. O jogo recomeça e aos 47, William Simões manda de canhota a bola para o gol e faz 2-0 para o Sampaio. Nos últimos minutos, o Tubarão balança a rede de novo. Eloy ajeita a bola no pé, gira e faz 3-0 para o tricolor. Faltando pouco para o Sampaio entrar em recesso por causa do Mundial, o time deu um show no gramado e mostrou para a torcida e para muita gente para que veio. O tricolor conseguiu driblar o adversário e terminou o jogo com um placar folgado. Fizemos um grande resultado, o adversário também no 2-0, o adversário também quase faz 2-1. Foi um grande jogo, como vão ser todos os jogos, né? Não tem adversário fácil. Infelizmente a gente entramos na deles e faltou perna no finalzinho aí pra gente concluir a bola com gol, infelizmente.